E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa série de Spore. E bem, galera, seguinte, eu joguei bastante aqui fora de vídeo, tá? Para conseguir algumas coisas e tal, né? Como eu falei para vocês no último episódio, e eu consegui, tá? Além do, eu não tô com tanta grana no bolso, tô com 500 mil, mas eu investi muito, inclusive eu investi também na nossa nave. Vocês vão ver. Primeiramente, eu levei esses dois planetas aqui pra ter três, certo? Então os dois planetas estão produzindo muita especiaria, muita mesmo. Além disso, eu investi nas cidades, eu construí o máximo. Na verdade, essa cidade aqui nem tá no máximo, né? É verdade. Vou colocar ela no máximo aqui. Casa aqui, constrói aqui. Deixa eu construir isso aqui. E aqui, exato. Pronto. Então, agora tá no máximo, todas as cidades aqui. Então T3 suporta três cidades, né? E tá produzindo muito. Além disso também eu comprei um negocinho, isso aqui, ó, tanque de especiaria, que aumenta o limite de especiaria que você pode ter numa cidade, certo? Isso é numa cidade não, num planeta. Isso é muito bom. Então aqui no caso, com três cidades ele suportaria 15. Agora suporta 30, né? E a produção tá muito alta, olha isso. Só de eu entrar no planeta e sair, mano, já produziu 4. E também eu investi nesse planeta aqui de especiaria rosinha. Inclusive vocês me disseram aí nos comentários, é porque os últimos episódios, galera, eu gravei em sequência, por isso que eu não apliquei o que vocês disseram. Mas vocês falaram aí, e agora eu tenho consciência de que a ordem, né, das especiarias mais valiosas. No caso, vocês falaram que a roxa é a mais valiosa, depois vem a rosa, depois vem a verde, a azul, a amarela e a vermelha, né? Então a rosa é a que tem mais em abundância aqui perto e que a gente tem colônia, planetas aqui perto. Olha, tá tendo alerta, pode ser os Grocks. Que a gente tem planetas com uma especiaria rosa aqui. Então a gente pode colonizar elas, eu colonizei esse planeta aqui e evoluir ele pra T3 também, ó. T3 aqui bonitinho, pá. Todo ecossistema completo e tal, as cidades todas evoluídas. Então a gente tá ganhando bastante bastante especiaria, né? Vocês podem ver aqui no meu inventário. Inclusive vocês podem ver que o meu inventário está maior. Isso porque eu comprei a expansão de inventário, tá? Vocês me disseram isso também nos comentários. Não só a expansão de inventário, mas eu também comprei uma melhoria pra turret da minha nave. E não só isso, mas eu também comprei uma melhoria pra viagem interplanetária. Que no caso, o meu raio de viagem ficou muito maior. Isso é muito bom mesmo. Pelo jeito os Grocks podem estar atacando aqui. Vamos lá ver qual é que é. E nesse episódio, galera, qual que vai ser o meu objetivo, então? Primeiramente, eu vou arranjar algum lugar pra me vender essas especiarias, pra me ganhar um dinheiro, né? Ficar com dinheirinho em reserva. E a especiaria rosa vale bastante grana, então acho que não vai ser muito difícil a gente achar um preço bom. E usar essa grana pra investir no combate da minha nave, porque eu tô com uma missão de destruir todas as cidades do Império Golgan. Eu peguei essa missão aí. Então, enfim, e realmente são os Grocks, cara. E Grocks é muito, muito forte. Na moral, olha isso, olha a vida dessa porra. E eu sou muito fraco pra matar Grocks, na moral. Muito, muito fraco. E olha o tanto de Grocks no mapa. Na verdade, aqui a gente não vai nem matar os Grocks, a gente vai só espantar eles. Porque realmente eu acho que não tem como matar, velho. Na moral, não tem como matar, não. Não do jeito que a gente tá. Eles vão começar a subir, ó, tá vendo? Eles já estão subindo. A minha torretezinha também, automática, ela vai atacando. Não vai dar pra matar. Mas enfim, eles foram embora. A gente conseguiu espantar eles, ao menos. Os Grocks são muito difíceis, cara. Eles são muito fortes mesmo. Inclusive tem gente falando aí nos comentários pra me aliar aos Grocks. Só que eu não sei, porque quando os Grocks, galera, eles são inimigos de todo mundo, entendeu? Todo mundo odeia os Grocks e o Grocks odeia todo mundo. Só que tem como sim, existe uma maneira de você se aliar com os Grocks. Apesar de que eu ainda não tive nenhum contato com eles, né? Eles ficam no centro da galáxia. Bom dizer isso, eles ficam bem no centro da galáxia, aqui nesse clarão. E eles são o maior império da galáxia, com certeza. E o mais forte também. E tem como, mas a partir do momento que você faz aliança com eles, você entra em guerra com todas as outras. Então você tem que arcar com essa consequência. E então o jogo fica meio cru, entendeu? Quando você se alia com eles, você não tem mais relação nenhuma com nenhuma outra. Todo mundo te odeia, tá ligado? É como se você fosse um dos Grocks. Então
É foda. Ali, o jogo perde um pouco do sentido, entende? Você não tem mais como ficar guerreando, basicamente. Guerreando não, né? Tipo, usando a diplomacia, né? Tanto pra guerra quanto aliança, whatever, comércio, enfim. Vai ser só guerra, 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 guerra atrás de guerra. No caso, então, peraí, deixa eu entrar aqui. Vou pegar um pouco mais de especiaria. Olha pra você ver o tanto que minha lua produz especiaria. Tá com 22 já, cara. 20, mano, é muita especiaria que produz. Vou ver aqui. Aqui, ó. Aqui tem um preço bom pra amarelinha. Beleza. E a gente pode comprar algumas melhorias. Seguinte, as melhorias na nossa cidade natal. O bom da nossa da cidade natal é que ela tem todas as melhorias disponíveis. Tudo que você quiser comprar tem disponível aqui. É como se fosse um mercado central, tá ligado? Mas o preço geralmente é um pouco salgado, entende? Esse é o único problema da nossa capital. Mas tem tudo. No caso aqui tem algumas coisas que podem ser interessantes pra gente, como por exemplo, saúde, né? A melhoria de saúde é muito interessante. Tem também uma melhoria no blaster, que é a turret. Tem um escudo. Mano, tem muita coisa. Missão antimatéria, mini pulso, tem mini bomba, enfim. Eu vou comprar aqui o bagulho de saúde, tá? Tem um tanque de energia também que é bom, mas por enquanto eu vou focar em combate, né, como eu disse pra vocês. Vou comprar o escudo também, que o escudo é muito bom pra gente. Esse aqui não faz o menor sentido eu comprar por enquanto. E, enfim, eu já vou vir aqui pegar isso aqui. Aí, ó, carga grande e saúde grande. Opa, maravilha, mano. Expansão de inventário é uma das coisas, as melhores coisas do mundo, velho. Na moral. O renomado. É porque dá pra ver minha barrinha aqui de progresso. É 500 mil que ele custa. Tá, não é tão caro, não. Vou pegar, minha saúde passou pra 3 mil. Bastante. Enfim, vamos lá. Se eu achasse um comprador para as minhas especiarias rosinhas, seria muito bom. Ah, outra coisa também. Apareceu essa facção aqui, essa civilização aqui que chama Os Macacos. Sim, ela chama Os Macacos. E ela declarou guerra contra mim. Não, na verdade, ela não me declarou guerra. Ela chegou assim e falou: cara, ou você me paga 100 mil, ou a gente vai ficar puto com vocês. Aí eu falei: ah, foda-se, mano. Você acha que eu vou pagar 100 mil pra você? Vai tomar no seu boga, velho. Aí ele ficou nervosinho e me declarou guerra. Só que mesmo assim, eles não me atacaram até agora. Não teve nada demais, não. Não, a Rosinha dá pra arranjar um preço muito bom nela, velho. Na moral. Especiaria rosinha, dá pra arranjar um preço muito bom. Tem alguma coisa te chamando, tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Tem alguma coisa aqui. O que, que tem aqui? Pode ser pirata, pode ser... Não, não é pirata. Nossa, esse planeta é maluco. Ele é congelado? É, realmente, ele é congelado. Congelado e com a atmosfera muito densa. Loucura. Ah, tá. É verdade, eu comecei a achar esses negocinhos aqui, galera. Que é uns negocinhos de terraformagem. Não é terraformagem, mas de personalização de planeta. Você pode meio que construir o planeta do jeito que você quiser, né? Você pode modificar certos aspectos do planeta. Eu não vou usar, provavelmente. Mas, enfim, tem essas ferramentas, tá, no jogo. Aí, ó. Assim mesmo, ó. 1,5 milhão. Suave, moleque. Suave. Inclusive aqui tem um mini pulso que eu posso. Mano, um mini pulso eu acho que eu tenho, tem não? Não, tem um mini laser. Agora tem um mini pulso. E enfim. Tem uma mini bomba. Não muito potente, capaz de identificar veículos e estruturas. Tá, eu não vou fazer isso não. Na moral. Cadê os meus inimigos? Tem esses caras aqui, então. Mas tem o meu inimigo de verdade, que é o Golgan. Que é esse daqui, que é o que eu tenho que destruir. Tá lá do outro lado. Então vamos pra lá. Nossa, velho, melhorar o esquema de viagem espacial foi a melhor coisa que eu fiz, velho. É muito bom, na moral. Eu vou ver aqui se eu consigo arranjar. Tá, um tanque de energia é bom pra me comprar. Bom que compra muito barato, é metade do preço, cara. É muito barato. Esse gerador de atmosfera é bom. Esses negócios aqui sempre é bom comprar, velho. Eu vou comprar só pra me estocar. Pra fazer terraformagem nas nossas colunas. Vou mandar tudo pra T3. Também tem os outros mais potentes lá, que custam 200 mil. Eles...
tiram mais. Enfim, eles geram atmosfera, ou esquenta, ou esfria, ou whatever. Só que mais. Eles são mais ferozes. É muito, muito mais intenso. Digamos assim. Um ataque de energia grande. Vou comprar. Mano, por que que tá nervosão comigo aqui? Vocês viram? Parece uma carinha toda nervosa. Eu tô querendo ver se eu acho um estoque, né? O um bagulho de inventário pra comprar. Pulso. No caso, ele substituiu o mini pulso. Né? Beleza. É, deu pra fazer um investimento legal na nossa nave, hein? Acho que ela deve estar bem mais forte. Outra coisa também é que eu preciso de contratar mais gente pra nossa frota, né? Isso é verdade. Eu vou começar a atacar aqui a basezinha menor deles aqui. Deixa eu entrar aqui. Deixa eu ver se esse pulso é bom, né? Primeiramente eu vou destruir as naves deles. Vamos ver se esse pulso é bom. Bem, eu não tô conseguindo nem acertar, parça. Nossa, mas é muita gente, cara. Na moral, bastante gente. Eu vou usar míssil aqui. Isso é bom, mano. Principalmente contra essas naves maiores. Quando as naves caem, elas deixam meio que dinheiro, tá? Por isso que fica esse radar me optando. É meio que pra pegar dinheiro. Já era. Agora tem que destruir isso aqui. Como é que eu destruo? Pulso. Ah, dá pra destruir. Pulso, beleza. Maravilha! Destruímos. Essa aqui é de especiaria vermelha, né? É, nem me interessa dominar esse planeta. Especiaria vermelha. Eu só vou dominar a especiaria amarela pra cima. Ou pelo menos dar prioridade a isso, né? Agora temos a capital deles, né? A capital deles com certeza vai ser mais difícil. Vamos lá. Yo! Eita porra. Não esperava essa cinemática, não. É hora de guerra! Use suas armas para destruir todas as colônias deste planeta para forçar a rendição. E então escolha eliminar ou capturar as cidades. Ok, meu parceiro. Primeiramente, eu irei destruir todas as naves. O bom é que a minha turret, velho, ela tá dando muito dano. Saca só a vida dos negocinhos descendo. Minha vida também tá bem grande, então o bagulho tá bem suave. Falta duas naves aqui. Eu não sei se spawna mais nave, tá ligado? Nem lembro disso. Nem lembro que você não tinha invasão. Nossa, o pior é que as cidades elas têm essas defesas, né? As cidades elas têm defesa, mano. Não podemos esquecer disso. Nossa. Inclusive, muito boas. Nossa senhora. Pior que essas turrets são muito fortes, velho. Na moral. É, eu acho que não vai dar não, viu? Acho que não vai dar não. Acho que não vai não. Nossa, velho. Aquelas torretezinhas de laser das cidades deles são muito fortes. Tipo assim, o meu pulso é muito forte. Mas mesmo assim, cara. Eu vou pagar aqui pra recuperar minha saúde e vou voltar lá. Ver se a gente consegue. Se eu tivesse um esqueminha pra... Se tivesse aliados, velho, mais outras navezinhas comigo, a coisa poderia ser um pouco mais simples. Cadê? Tem alguma nave me seguindo, não tem? Tem. Mas é só uma.
tipo... Não, mentira, não é só uma não, mas foda-se. Eu vou tentar destruir essa aqui. Meu Deus do céu. Destrua a porra das turret. Exatamente. Nossa, agora tem uma nave aqui. Duas. Tá, uma. Deixa eu destruir elas. Clica na porra do carinha e vai. Meu Deus do céu. Porque essas metralhadoras, quando juntam 50 mil caras em cima de você, dá dano. Tá, eu acho que agora eu destruí todas as turrets. Não, mentira. Pronto. Agora destruí. Velho, esse pulso é muito forte, velho. Na moral. Na moralzinha mesmo. Se rendeu. Império Macaco, Império Mada. Nem sei qual foi esse Império Mada. Opa! Só esses mísseis aí vindo pra cima de mim. Pior que essas torres pegam muito de longe. Não dá pra eu, tipo, ficar de longinho, entendeu? De boa. Não dá. Eu tenho que chegar perto o suficiente pra eles atirarem em mim. Olha isso. Acho que não vai dar pra destruir, não. Será que se eu sair do planeta e voltar, será que... É, eu vou ter que destruir algumas estruturas aqui pra andar mais rápido essa dominação. Quanto maior a cidade, mais difícil é de conseguir dominar o esquema. Por que tá cheio de bicho voador aqui nesse planeta? Olha lá, agora vai rapidão. Maravilha. Eu não sei se eu sair desse planeta e voltar, se as cidades ainda vão continuar rendidas, tá ligado? Eu não sei, eu não sei, não sei. Olha, dá pra me coletar da cidade. Nossa, bastante grana, inclusive. Eu destruí a cidade, eu não rendi ela, não. Nossa, eu tô coletando os caras. Eu tô coletando habitantes, mano. Tô coletando os habitantes daqui. Tá, não sei, mano. Será que eu consigo sair e voltar? Bem, a cidade que eu destruí, eu sei que ela vai continuar destruída, né? Isso pelo menos eu tenho certeza. Mas o... A que rendeu vai continuar rendida? Eu não sei. Eu tô gastando muito dinheiro pra ficar repondo essas porra dessa vida e energia. Vem pra cá, filho. Vambora. Vamos tentar continuar nossos planos malignos. Bem, tem duas naves, tá? Vou destruir essas naves, então. Eita. Nossa. Tá, vem aqui outra nave. Pior que o planeta natal, né, dessas civilizações, elas têm muita cidade. Se fosse uma colônia, a colônia é muito fácil de matar. Mas, porra, esses planetas aqui, puta merda, hein. Na moral, eu posso usar o escudo também, coisa que eu não tô usando, né? Quanto tempo dura o escudo? Não sei. Isso aqui vai me ajudar. Pra caramba. Nossa, meu escudo é muito forte. Na moral. Dá tempo de destruir tudo. Ah, deu tempo de destruir tudo. Eu vou até aproveitar que o escudo ainda tá ativado e vou vir aqui nessa outra cidade.
E a outra cidade ali continua rendida, muito bom. O esquema é destruir todas as defesas, mano. Destruir as defesas já era. A cidade fica de boa já. Nossa, você atira lá no meio e você mata 50 mil carinha. O escudo ele dura todo esse tempinho aqui, velho. Sério? Nossa, isso vai ser bom, hein? Ou não? Não. Parou. Mas agora que eu já comecei a destruir aqui. Ó, tem um carinha ali. Acabou de surgir uma nave, ela tá me tirando isso, inclusive. Sai daqui. Sai! Nossa, tem outra cidade aqui atrás. Nossa, míssil. Tá ligado. Acabou? Acabou. Beleza, vamos lá, vamos dominar. Eita porra! Dá, eu vou esperar a minha. Oh, meu Deus, míssil treguiado. Você acertou ainda. Mas que caralho, quem que tá me acertando isso? Oh, meu Deus. Tem outra nave chegando, hein? Vem aqui, seu merda, cadê? Tá aqui. Será que essas naves deles aqui são fortes, velho? 300 de vida. Tudo bem, a minha tem 3 mil. Mas enfim. Dá pra destruir duas de uma vez, ó. Maravilha. Acho que agora já dá pra dominar, não dá? Dá sim. Eu vou destruir ela, na verdade. Não vou nem dominar. Não, ela se rendeu. Ué, que estranho. Algumas se rendem, outras destroem. Eu não sei qual que é. Como remediar esse. Saber se ela vai destruir ou se. Tem dinheiro ali no canto dele pra pegar. Acho que ele ia pegar. Foi boa parte, né, do impériozinho deles agora. E o bom que eles ficam fraquinhos agora, né, porque já não tem mais condição, né. Opa. Parceiro, dá licença. Tem, aff. É, o pior é que fica spawnando mesmo essas naves. Essa bosta. Vamos destruir essa outra aqui embaixo. Tá sem defesa. É, acho que já deve ter de boa pra dominar. Tá, tá sim. E vai faltar. Nossa, ainda falta 5 cidades. Meu Deus. Pior que esses caras têm muita cidade. Aí eu vou ativar o escudinho. Luft. E vambora. Os três defesas. O pior é que a minha energia tá acabando. Eu acho que pra usar o. Tanto o pulso quanto a minha. O meu escudo, eu uso energia, né? Verdade. Esse pulso aqui usa energia pra caralho, provavelmente. Beleza, vamos pra próxima cidade. Será que vai dar pra pegar todos? Não sei. Aqui tá de noite. Se eu pegar todos, vai faltar só um. Aff. Acabou meu escudo, não. Falta duas ainda. É, o meu. Aff. Sai daqui, essas merdas. Três naves. Sempre sai três naves, né? Sai de três em três. Essa aqui tem só 100 de vida.
chão. Salve o planeta. Ô, meu filho, é só acertar ali, ó. Isso. Vou botar aqui. Bem, eu destruí nessas três cidades aí que eu já arrumei, já tá de boa. Aí eu saio daqui, recupero minha vida, recupero minha energia e termino o serviço. Eu termino o serviço outro dia. Mas a gente vai ganhar. Poderia ser muito mais simples, tá? Eu ainda tenho que investir muito mais, né, no combate da minha nave. Ainda tá ruim, não tá bom não. É, essa aqui destruiu também. Eu acho que vai ficar só com três cidades, na verdade. Porque, a não ser a sua cidade natal, o resto das suas colônias sempre tem três cidades no máximo, né? Então, o capa aqui não vai ser diferente, não. Aff, essa é uma navezinha. Tá chegando. Só você mesmo? Beleza. Vou precisar. OVNIs estão atacando o planeta vizinho. Eita porra! Caralho. É a nossa capital, mano. Bem, eu acho que eles conseguem se defender, mas... sei lá, de qualquer forma, né? Já não é... ah, acabou minha energia. Merda. Vamos ter que realmente sair e recarregar nossas energias. Será que eu consigo mudar aqui de viajar? Consigo. Nossa. Eu ainda tive energia pra vir pra cá, cara. Não, não sei nem como. Pronto. Agora voltamos e terminamos o serviço. Aí depois a gente volta pra nossa capital que tá sendo atacado. E já era. Nossa, tá só na metade? Não acho que não, velho. Eu já tô quase destruindo isso aqui. Nossa, parceiro. Meu Deus do céu. Eu acho que enquanto a minha turret automática fica ativada, ela gasta energia. Vem aqui, parça. Se você está aqui, cadê? Tá aqui. Olha esse míssil, tá ligado, meu, velho. Ele é muito bom. Muito bom mesmo. Beleza, vamos destruir aqui. A guerra resolve tudo, parça. Pronto, só dominar agora. Depois eu vou na de baixo ali que eu já tinha começado a dominar. E depois eu domino as outras duas ali em cima, que o meu escudo já tá pronto. Então já dá pra destruir as defesas e dominar. Beleza. Pronto. É, se bem que essas aqui se renderam, né? Vai ficar com mais de três, inclusive. É, realmente o escudo gasta uma quantidade de energia bem grande, viu? Acabei de perceber. Eu posso desligar minha torre automática. Ah, não, acabou de nascer um carinha ali. Mas esse escudo é muito forte. Ah, eu não sei, talvez o escudo seja pelo dano, tá ligado? Talvez eu esteja viajando. Talvez o escudo ele... não é por tempo, né, que eu tô pensando. Talvez seja por dano. Eu tava destruindo. Da cá, por favor. Beleza. Agora eu já posso desativar. Beleza, agora já era, né, parça? Só terminar o serviço. Um pouquinho de casinha aqui. E esses carinhas aqui foram os primeiros que a gente encrotou. Meu Deus do céu, você fala. Encontrou no mapa. Acho que foram os primeiros Golgan. Até que eles não gostavam da gente. A gente fez as missãozinhas. Só que aí depois ele começou a atacar os meus outros aliados. Aí eu comecei a ajudar eles e... acabou que a gente virou inimigo deles aqui. A gente virou inimigo deles mais por causa dos outros. Mas enfim, eu já não gostava deles mesmo.
Aí, pronto. Última cidade. La Resistência. Vamos tacar assim no meizinho que pega uns dois. É, você vai ser exterminado, meu filho. Tem uma nave deles chegando aí, mas não vai adiantar nada, cara. Já era a sua cidade. Você forçou a última colônia deste sistema a se render. Pressione o botão capturar no topo da tela se quiser capturar este sistema estelar. Se não quiser ser dono do sistema, continue atacando as colônias para eliminar completamente seus inimigos. Ah, vou capturar, né? Já que eu tô até aqui, eu não tô afim de ficar atacando. Você aprendeu direito, soldado. Vamos entregar esse sistema se você concordar com o cessar fogo. Beleza. Yo! Viva o Damaran! Parabéns, usando o poderio militar, você forçou seus inimigos à rendição e capturou o sistema deles. Pena que esse sistema aqui era da especiaria... Não, esse aqui é amarelo, né? Ah! Não, então tá bom. É, não tá ruim, não. A capital desse bom que é lá. Olha o tanto que produz, velho. Na moral, produz pra caramba. É, foi ruim não, cara. Gostei, mano. Só que o problema é que ela tá bem longe de qualquer outra cidade minha. O problema é que agora eu tenho que ir lá ajudar minhas outras cidades. Por favor, estamos sendo atacados em duas colônias ao mesmo tempo. Meu Deus do céu. Eu aposto com vocês que deve ser os... Os filhos de Deus lá, os macaquinhos. Ou... Não, isso aqui não é Grox não, né, parça? Fala pra mim que isso aqui não é Grox. Não, Império Macaco, tá vendo? Falei. Mano, pior que essas... Porra dessa navezinha menor é o que mais enche o saco. Eu tenho que climatizar isso, mano. Falei. As naves grandonas são as que destroem as cidades. Então, as pequenininhas são as que... Destroem as naves. Essa porra. Beleza, agora a outra ali. Eu vou clicar lá pra ele dar direto. Primeiramente vou destruir essas naves sem menor. Pra não levar dano, porque eu já não tô com vida. Ele vai vazar, né? Seu merda. Seu lixo. Seu bosta. Ainda vou te matar. Nossa, matei. Nossa, tá muito barato isso aqui, tá. Vou pegar, tal, tipo, de graça, né? De graça, né, meu parceiro? Sucesso, volta ao seu plano de origem, tá? Você saiu muito bem nessa importante missão, por isso nós o saudamos. Ok. Ganhei 20 mil, que não é nada, né? Enfim, galera, olha, eco-desastre. Ah, tá tendo um eco-desastre na nossa colônia. Eu também investi um pouco nesse planeta aqui, só pra avisar. Tá, enfim, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Conseguimos ter nossa primeira vitória militar aí. Eu preciso de melhorar muito a minha nave ainda. É, falta muito que melhorar nela, tá? É, então a gente vai investir nela pesado ainda. Agora a gente tem uma economia muito boa, que a gente tá... Mano, a gente tá produzindo especiaria a rodo, a rodo. Então... Pelo menos nisso aí a gente vai conseguir dinheiro muito fácil, tá ligado? Vocês viram, eu consegui 1,5 milhão, assim, do nada. E, enfim, então pra mim conseguir 5 milhões já não demora tanto. Mas, enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like, ativar o sininho, se também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal, tá na descrição. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, até a próxima. Fui!